quando a pessoa comprova uma redução da capacidade para o trabalho, pode ser uma redução leve, moderada ou grave. Essa pessoa pode ser considerada deficiente para fins previdenciários e pode pedir uma aposentadoria antecipada, tanto no tempo quanto na idade. Para comprovar a redução da capacidade, o segurado deve apresentar atestado médico que conste a data do início da redução da capacidade. Também pode usar como prova prontuários médicos de todo o período de tratamento. Essa deficiência, ela pode ser, por exemplo, um problema cardiológico, ela pode ser uma doença autoimune, pode ser também uma deficiência física ou uma deficiência mental, pode ser problemas psiquiátricos que reduzam a capacidade para o trabalho, e essa aposentadoria será concedida em 100% da média, sem nenhum redutor. E não existe idade mínima para pedir, e o tempo é reduzido tanto para homens quanto para as mulheres, a depender do grau de deficiência.